Porque es un gecko, va. Puede ficar calvo. ¿Qué? ¿Qué puede ser ficar calvo? ¿Qué? Un pana. ¿Qué? ¿Eh? Para. Olha lá, tira a mão na cara. Que foi? Que deu, amor? Tô brava com você. Por quê? Você tá brava? Você me trancou aqui, cara. Não tranquei. Trancou sim. Eu tranquei você aqui. Por que eu tranquei? Que eu sou o quê? Babaca. Fala alto. Que você é babaca. Para. Sai. Eu tô chorando. Não. Por que eu tranquei você? Por quê? Não sei. Fala alto. Eu não sei. Acho que nem tá pegando. Para. Dá um beijinho então, câmera. Então para. Dá um beijinho. Valeu, galera. Aí, ó. Próximos vídeos irão, né, amor? É. Fala sim. Sim.